Claudete, que está visitando os estúdios do SBT hoje aqui, veio nos visitar para parabenizar Confresa. Claudete, qual a mensagem que você deixa para a população de Confresa hoje, completando 44 anos de fundação da cidade? Deixar uma mensagem tão importante que é para todas as pessoas que moram aqui nessa cidade maravilhosa, viu? Ai, meu Deus, eu amo Confresa. Que vocês cuidem da nossa cidade, tá bom? A população ajuda, a cidade tá bonita, tá uma cidade maravilhosa. E hoje, aproveitei, Lário, que eu tava de folga. Hoje é aniversário de Confresa e eu vim visitar aqui o estúdio do SBT. Nossa, mas é bonito, Hilário. Hilário, o cabeça branca. Ai, meu Deus do céu, tô tremendo aqui, menina. Então tá, gente, ó. Beijo para vocês. Agora me diga uma coisa, por onde andava a Claudete? Ai, Hilário, a Claudete agora tá em Confresa, tá? Agora a Claudete está trabalhando. Ai, Hilário, posso mandar um oi para minha amiga? Ai, a Claudinha, manda um oi depois para ela te ver todos os dias, tá? Nossa, gente, lá a gente tem a TV lá e fica ligado. Você não imagina, eu tava limpando a casa e aí eu falei, ah, eu vou ter que ir correndo lá no SBT para me dar um oi e parabenizar todos os confresenses, menino! É você, Satanás.